lá, o Brasileiríssimo de hoje traz o Brasileiríssimo Oswaldo Montenegro. Desejaremos boa noite aos astros e canastrões, às moças desafinadas e aos aplausos dos machões. Chão, pó, poeira, pé na estrada, sol na boleira, chuva danada. Oswaldo Montenegro nasceu em 15 de março de 1956, no Grajaú, no Rio de Janeiro, filho mais velho de 4 irmãos. Sempre adorou ler e devorava coleções de Júlio Verne, Monteiro Lobato e Malba Tahan. Aos 7 anos mudou-se para São João del Rei, em Minas Gerais, onde passou boa parte da infância. O espírito seresteiro de Minas influenciou toda a vida de Oswaldo. Ao lado a gente bate pé no chão, canta uma canção daquela, pula da janela, bate o pé no chão, sem o compromisso estreito de falar perfeito, coerente ou não, sem o verso estilizado, o verso emocionado, bate o pé no chão. À noite, pulava a janela de casa para acompanhar amigos de seu pai em serestas noturnas para namoradas. Apaixonado por essa música tão viva e presente em seu dia a dia, começou aos 8 anos a estudar violão com um desses seresteiros e compôs a sua primeira canção, Lenheiro, nome do rio que corta a cidade. Aos 13 anos, já de volta ao Rio de Janeiro, venceu o primeiro festival com a canção Para Ninar, Irmã Pequena, música que mais tarde gravaria na trilha do vídeo O Vale Encantado, com o título Canção Para Ninar, Gente Pequena. Em 1971, mudou-se com a família para Brasília, cidade que viria a adotar e que é tema constante em sua obra. Foi nessa cidade que Oswaldo Montenegro conheceu e manteve estreito contato com a família Prista Tavares, da qual fazia parte o maestro Otávio Maú. Essa foi uma influência decisiva. Através deles, entra em contato com a música erudita. Apaixonado, assiste a concertos, conhece obras, passa noites conversando e se interessa pela técnica e teorias musicais. Estuda muito sozinho, lendo sem parar obras que caem em suas mãos sobre música, história da música, grandes compositores. Aos 14 anos, ainda em Brasília, começou a participar com frequência dos festivais da cidade. Conhece então amigos e parceiros que o acompanhariam pela vida afora, como José Alexandre, Raimundo Marques, Ulisses Machado, Madalena Salles. Começa a fazer shows e escreve arranjos para as suas músicas. Uma coisa engraçada, quando a Luiz Legei estava fazendo esse roteiro, eu falei, ô, Luiz, desculpa perguntar, mas 25 anos, por quê, né? Por que não é 26, 24, 30? Ele falou, porque para mim só começa com um bandolins. E eu tenho muitas histórias sobre essa música, né? Eu fiz essa música, fui correndo mostrar para Zé lá em Pedra de Guaratiba, que fiz para a cunhada do Zé na época, uma bailarina, que tinha... namorava um bailarino também, ela, e ele foi convidado para ir para a França, e a mãe a proibiu de ir. Então, nessa música Bandolins, eu tentei retratar essa moça dançando sozinha. Mas também era uma época braba, cara, porque é muito engraçado que esse DVD é para o Warner, né, cara? E na época eu tinha gravado para o Warner um disco chamado Poeta Maldito, Moleque Vadio, com orquestra, uma coisa assim super cara, e vendeu 3, mais ou menos. O André Midani, presidente da Warner, me chamou e falou, vem cá, meu amigo, você não tem nem tio para comprar isso? Eu falei, porra, Tiani, você comprou, cara. Então foi porque é um vexame. E na época, eu e Madalena vivíamos da nobilíssima profissão de roubar garrafa da adega do pai dela, o grande Heráclito Salles, jornalista, e roubávamos e vendíamos ali. Então o bandolim me salvou, realmente me salvou de ser despedido da Warner
e de vender garrafa. Eu não era um bom garrafeiro. Então, por isso, acho que a Luiz Legei escolheu essa música para a gente marcar os 25 anos. E, então, estávamos nós, então, há 25 anos atrás, naquele Morumbi, aquele festival da Ex-Tupi, tocando assim. 1, 2, 3... Como fosse um par que nessa valsa triste se desenvolvesse ao som dos bandolins. E como não, por que não dizer que o mundo respirava mais se ela apertava assim seu colo? E como se não fosse um tempo em que já fosse impróprio se dançar assim, ela teimou e enfrentou o mundo, se rodopiando ao som dos bandolins. Como fosse um lar, seu corpo a valsa triste iluminava, e a noite caminhava assim. E como um par, o vento e a madrugada iluminavam a fada do meu botequim, valsando como valsa uma criança que entra na roda, a noite tá no fim. Ela valsando só na madrugada, se julgando amada ao som dos bandolins. Como fosse um par que nessa valsa triste se desenvolvesse ao som dos bandolins. E como não, e por que não dizer que o mundo respirava mais se ela apertava assim seu colo? E como se não fosse um tempo em que já fosse impróprio se dançar assim, ela teimou e enfrentou o mundo, se rodopiando ao som dos bandolins. Como fosse um lar, seu corpo a valsa triste iluminava, e a noite caminhava assim. E como um par, o vento e a madrugada iluminavam a fada do meu botequim, valsando como valsa uma criança que entra na roda, a noite tá no fim. Ela valsando só na madrugada, se julgando amada ao som dos bandolins. Como fosse um par que nessa valsa triste se desenvolvesse ao som dos bandolins. E como não, e por que não dizer que o mundo respirava mais se ela apertava assim seu colo? E como se não fosse um tempo em que já fosse impróprio se dançar assim, ela teimou e enfrentou o mundo, se rodopiando ao som dos bandolins. Como fosse um lar, seu corpo a valsa triste iluminava, e a noite caminhava assim. E como um par, o vento e a madrugada iluminavam a fada do meu botequim, valsando como valsa uma criança que entra na roda, a noite tá no fim. Ela valsando só na madrugada, se julgando amada ao som dos bandolins. Em 1972, teve a música Automóvel, classificada no último Festival Internacional da Canção da Rede Globo. Apresenta-se assim pela primeira vez num festival de vulto nacional.
chegou a cursar 2 faculdades, comunicação e música, ambas incompletas. Em 1974, em parceria com um amigo de infância, o parceiro Mongol, escreveu a sua primeira peça musical, João Sem Nome, encenada em 1975 no Teatro Martins Pena, de Brasília. No ano de 1976, o espetáculo é reencenado, dirigido dessa vez por Hugo Rodas, coreógrafo uruguaio que viria a ter grande influência no trabalho de teatro de Oswaldo Montenegro. Essa segunda montagem é apresentada no Rio de Janeiro, onde é assistida pelo renomado crítico de teatro Ian Michalski, que compara o grupo aos antigos menestréis, que na Idade Média, sobre uma carroça, corriam de cidade em cidade apenas com os seus instrumentos, suas vestes e sua voz, para cantar e contar histórias para plateias nas praças. Michalski chama o grupo de Os Novos Menestréis, título que acompanharia Oswaldo Montenegro por muito tempo. Deixa em cima dessa mesa a foto que eu gostava, pra eu pensar que o teu sorriso envelheceu comigo. Deixa eu ter a tua mão mais uma vez na minha, pra que eu fotografe assim meu verdadeiro abrigo. Deixa a luz do quarto acesa, a porta entreaberta, o lençol amarrotado, mesmo que vazio. Deixa a toalha na mesa e a comida pronta. Só na minha voz não mexa, eu mesmo silencio. Deixa o coração falar o que eu calei um dia. Deixa a casa sem barulho, achando que ainda é cedo. Deixa o nosso amor morrer sem graça e sem poesia. Deixa tudo como está, e se puder sem medo. Deixa tudo que lembrar, eu finjo que esqueço. Deixa e quando não voltar, eu finjo que não importa. Deixa eu ver se me recordo uma frase de efeito pra dizer te vendo ir, fechando atrás a porta. Deixa o que não for urgente, eu ainda preciso. Deixa o meu olhar doente posado na mesa. Deixa ali teu endereço, qualquer coisa aviso. Deixa o que fingiu levar, mas deixou de surpresa. Deixa eu chorar como nunca fui capaz contigo. Deixa eu enfrentar a insônia como gente grande. Deixa ao menos uma vez eu fingir que consigo. Se o adeus demora, a dor no coração se expande. Deixa o disco na vitrola pra eu pensar que é festa. Deixa a gaveta trancada pra eu não ver tua ausência. Deixa a minha insanidade, é tudo que me resta. Deixa eu pôr à prova toda minha resistência. Deixa eu confessar meu medo do claro e do escuro. Deixa eu contar que era farsa, minha voz tranquila. Deixa pendurada a calça de brindes botado, que como esse nosso amor ao menor vento oscila. Deixa eu sonhar que você não tem nenhuma pressa. Deixa um último recado na casa vizinha. Deixa de sofisma e vamos ao que interessa. Deixa a dor que eu lhe causei agora, é toda minha. Deixa tudo que eu não disse, mas você sabia. Deixa o que você calou e eu tanto precisava. Deixa o que era inexistente, mas eu pensei que havia. Deixa tudo que eu pedia, mas pensei que dava.
Muito obrigado. O nosso Brasileiríssimo fica por aqui. E se você quiser participar do nosso programa, basta mandar a sua mensagem para o e-mail da redação que está aparecendo no seu vídeo. Até o nosso próximo encontro. Que a força do medo que tenho não me impeça de ver o que anseio. Que a morte de tudo em que acredito não me tape os ouvidos e a boca. Porque metade de mim é o que eu grito, mas a outra metade é silêncio. Que a música que eu ouço ao longe seja linda, ainda que tristeza. Que a mulher que eu amo seja para sempre amada, mesmo que distante. Porque metade de mim é partida, mas a outra metade é saudade. Que as palavras que eu falo não sejam ouvidas como prece e nem repetidas com fervor, apenas respeitadas. Como a única coisa que resta a um homem inundado de sentimentos. Porque metade de mim é o que ouço, mas a outra metade é o que calo. Que essa minha vontade de ir embora se transforme na calma e na paz que eu mereço. Que essa tensão que me corrói por dentro seja um dia recompensada. Que o espelho reflita em meu rosto um doce sorriso que eu me lembro ter dado na infância. Porque metade de mim é a lembrança do que fui, mas a outra metade não sei. Que não seja preciso mais do que uma simples alegria para me fazer aquietar o espírito. E que o teu silêncio me fale cada vez mais. Porque metade de mim é abrigo, mas a outra metade é cansaço. Que a arte nos aponte uma resposta, mesmo que ela não saiba. E que ninguém a tente complicar, porque é preciso simplicidade para fazê-la florescer. Porque metade de mim é a plateia, a outra metade é a canção. E que a minha loucura seja perdoada, porque metade de mim é amor e a outra metade também. Muito obrigado. Balança, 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 balançar. Sacode a poeira. Balança, balança, balançar. Desejaremos boa noite aos astros e canastrões, às moças desafinadas e aos aplausos dos machões. Chão, pó, poeira.